Lago Paranoá foi idealizado ainda no Brasil Império, em 1895, por um membro da Comissão de Estudos da Nova Capital da União, a Missão Cruz. O objetivo da missão era realizar uma série de pesquisas no interior do país para descentralizar o desenvolvimento do Brasil dos estados litorâneos. O nome Paranoá é um vocábulo de origem tupi, significa enseada de mar. Mas só em 1959, no governo de Juscelino Kubitschek, que o Lago Paranoá se tornaria realidade. Até então, muitas pessoas moravam na área, em uma vila que foi chamada de Sacolândia, depois Vila Bananal e, por fim, Vila Mauri. Esses moradores foram transferidos para regiões administrativas de Sobradinho e Gama. Mas até hoje, mergulhadores encontram pedaços de casas, carros e máquinas no fundo da água. Com todos esses atrativos, o Lago Paranoá é vital para a economia do Distrito Federal. Para se ter uma ideia, 50.971 embarcações circulam pelo lago. O DF é a quarta unidade da federação em quantidade de veículos náuticos. As pessoas são atraídas pelas festas que são realizadas em terra e a bordo de embarcações. O lago também conta com luxuosos hotéis à margem. Também tem os passeios de lancha e os clubes. As festas, especificamente, geram milhões de reais em arrecadação para a capital. O lago é um patrimônio da capital que é patrimônio da humanidade. Ele é muito frequentado por brasilienses e turistas, seja para dar um mergulho, ter um dia de tranquilidade com os pés na água, respirar um ar mais úmido ou fotografar o cenário. Todos cultivam carinho pelo Lago Paranoá. O pontão do Lago Sul oferece aos frequentadores restaurantes, bares, sorveterias e outros serviços que fazem do Lago Paranoá um dos lugares mais requisitados de Brasília. O lago tem 48 km² de extensão, profundidade máxima de 38 metros e cerca de 80 km de perímetro, com algumas praias artificiais, como a Prainha e o Piscinão do Lago Norte. Ele é abastecido por quatro rios: Ribeirão Bananal, Ribeirão Torto, Riacho Fundo e Ribeirão Gama. O Lago Paranoá também é muito importante para a subsistência dos brasilienses e para a política do Distrito Federal. Quando o DF passou pela maior crise hídrica da história, em janeiro de 2017, os reservatórios que abastecem a capital federal atingiram os níveis mais baixos. Uma das medidas adotadas pelo governo foi usar as águas do rio Paranoá para ajudar no abastecimento da capital. A ponte Juscelino Kubitschek foi construída para unir o Lago Sul, Paranoá e São Sebastião com um plano piloto. Inaugurada em 15 de dezembro de 2002, a obra impressiona pela funcionalidade e pela arquitetura monumental do arquiteto Alexandre Chan. Com três arcos inspirados pelos movimentos de uma pedra quicando sobre o espelho d'água, são 1.200 metros de extensão de uma obra ousada e suspensa por cabos de aço, que ainda reserva em suas laterais espaços destinados a ciclistas e pedestres.